Vamos ver. Você vai ver se ele quebra. Ali, ó, escrito, tipo... Não, não, com essa não, com essa não, para. Já sei como que faz pra ver. Não, mãe, para, para. Ai, como você acha? Ó, você vai pôr o mouse em cima. Fala, pessoal, tudo bem com vocês? Oi, gente, bem-vindo a mais um... Nossa, eu me perdi agora. Onde tava a webcam? Bem-vindos a mais um vídeo... De cospito. Ai. Dois. E tem uma planta me atacando um raio laser aqui. É, em mim também. Ah, tá. Só que a minha é boss ainda. Achei que era só em mim, só. Essas coisas que acontecem. Sai daqui, bicho. E ela pega e me dropa uma planta e uma madeira. Muito obrigada. Ai. Muito ai. Obrigada, árvore. Bom, por que é capítulo 2? Porque... Ai, caramba. Porque tem dois. Porque eu vi que algum pessoal reclamou aí que ficaria mais fácil da gente... Como a gente começou, tipo, de novo. Então seria bom a gente recomeçar também os números. A contagem de números. Isso. Ok? Então a gente recomeçou a contagem de números. A gente tá aqui só com alguns itenzinhos que a gente achou. Ah! Tô vivo. Bom. Outra coisa. Eu dei uma estudada no modpack e eu li os comentários de alguns de vocês. E, Nea, sobre o light level, é só... O negócio da luz. É só, tipo, se tá bem iluminado ou não. Não é na... Ah, o light level, sim. Isso. Mas e o ranked? O tier? Ranked não. O tier é... Tô achando que é LOL. Meu Deus do céu. Então, o tier funciona... Cadê você, mamãe? Tô aqui escondida. Ah, caraca. Tô escondida numa árvore de uma árvore. Que isso? Isso, mata ele aí, bicho do raio laser, pelo amor de Deus. Ai, caraca. Tá, achei sua vida. Aqui, você, mamãe. A gente precisa achar uma casa. Por quê? Porque a gente não consegue coletar ferro, iron, coletar iron com picareta de pedra. Por quê? Não sei. A gente só vai conseguir coletar esse iron com picareta de iron. E o que a gente pode fazer pra conseguir iron? Ou a gente pode matar bicho, certo? Não bicho, aquele morcego. Isso, morcego. Vamos Eu ver. Não sei se tem outro Essa bicho. Essa apple, que é diferente, ela é de algum mod? Deve ser dos pans. Pans alguma coisa. Perfeito. E esse pans, ele tem algum item pra gente coletar? Vamos ver se tem alguma coisa assim de coleta. Bom, aparentemente não. Aí, quebrei. Quebrou e dropou? Dropou. Então é porque ela precisaria estar 100% mesmo. É. Beleza, vambora. Comida. Comida. Temos comida já. Tá. A gente vai ter que mexer com Tinker's Construction. Por quê? Porque com Tinker's a gente consegue fazer outros tipos de picareta. E talvez com essas picaretas a gente consiga coletar iron, que vai ser o início de tudo, certo? Pra isso a gente precisa de uma casa. E eu tava obisoiando aqui no minimapa e parece que eu achei uma casa muito legal e muito engraçada. Uma casa que não é de madeira. Que não tinha teto e não tinha nada. Não, na verdade a casa tinha teto. Só não sei era uma ficar. Casa? Ai, vamos, vem pra cá. Muito engraçada. Você tá comigo? Não tinha teto, não tinha nada. Você tá comigo, Mori? Tô, casa... Olha que eu achei! Ai, meu Deus do céu. Cogumelo. Vamos, você não pode parar assim, tá? Ai! Mata o bicho do raio laser, vem. Para de voar, cara. Para de voar. Você tem algum bicho que voa aí? Matei um boss. Caramba, sou muito boa. Ah, não. Não matei, não. O que, que é esse negócio aqui saindo? Caraca. Olha, tá vendo um nome? Ai, tem outro. Pô, você tem algum bicho que voa? Pra gente mais rápido possível. Ah, não. Esse bicho é muito chato. Ah, não. Esse não. Esse não. Ai, matou. Pega a pedra da luz e pólvora. Peguei. Eu tenho. Pera, deixa eu ver. Procura o bicho que voa aí. Eu tenho que Deixa eu procurar voa. Também. O que voa? Eu tenho um morcego. Todos eles voam. Tá, eu tenho um morcego aqui. Ixi, ixi. Que foi? Ele não pega fogo. Ele Nossa, não só pega tem 3 fogo. De vida. Não, que pega. O que você virou? Não, pega. Ah, tá, beleza. Você pega. Ai, caraca, ai, caraca, só tem 3 de vida. Ali, essa casinha aqui que eu achei, né? Vem aqui, vem aqui. Vem, você, vem, vem, vem. Como eu vou saber onde você tá? Aqui, ah, ó. Tá aqui, com ó. A cabeça do Pikachu. Isso. Morre! Pikachu. Meu Deus! Meu Deus, eu sou o melhor morceguinho do mundo. Pikachu, Pikachu! Cadê? Onde é a casa? Essa casa aqui, ó. Isso é uma casa? Isso. Pera aí, cabecinha de Pikachu. Achei. Deixa eu virar outro bicho. Por que o jogo tá com sol? Música de sol? Música. Ah, música chata. Tá, deixa eu ver que bicho mais que eu posso virar aqui. Eu que ele virar voe eu. E ele não seja. Os meus bichos não. Eu não consigo virar eu, socorro. Tirando esse seu. Ai, tô virando. Oh, olha esse bicho que da hora. Mamãe, o que é essa casa de chocolate block? Caramelo de chocolate? Block. Uou, que da hora. Sugar Bricks! Amor, eu tô bonito? Não tá com cara de Pikachu, não. Ah, que triste. Mamãe! Tem bole! Tá, pera, calma. Então, calma, deixa eu colocar isso aqui no... Ai, eu pisei bole? Nos bole e agora estraguei todos os bole. Olha só. Amor,
Tem bolha. Ai, meu Deus! Foi cake? Quanta comida! Comida infinita. Comida! Infinita e diferente. Né, o que você achou da nossa casa? Ah, eu achei uma delícia de casa. Uma delícia de casa? Será que dá pra comer os bolos de chocolate? Dá! Não, esse eu sei que dá, mas os outros? Ah, eu queria falar dos blocos. Ah, você não vai comer a nossa casa, ah, né? Mamãe, deixa eu ver aqui, deixa eu procurar aqui na sabedoria. Ai, caraca. Chocolate blocos. Mor, olha o tamanho desse bicho, mor. Eita, peguei item. Mor, olha o tamanho desse... O quê? O quê? Tem um porco, o porco vai que te morde. Meu Deus, porco, porco. Assassino. Ai, mor. Ai, mor, tô cagada, tô cagada. Não, mor, o que que você tá... Mata esse bicho chato, cara. Eu vou embora daqui. Tá, a gente tem que... Tá aqui. Ok? Mushroom. Pronto, estamos dentro da nossa casa. Agora, olha White o tamanho... Mushroom. Mor. Oi. Olha o zumbi que eu matei. Ai, eu amei essa casinha. Cadê? Não sei. Foi pra cima. Acho que não fui eu que matei, não. Será que fui eu? Deixa eu ver. Ué, não sei. Não fui eu. Deixa eu ver se eu peguei o chapéu. Ah, fui eu. H. Ah, foi você. Não, foi você que não matou ele, não. Ele era muito maior não que isso. Não fui eu, não. Você tem um chapéu de... Não tenho nenhum chapéu. Ok. Então tá, né? Ué, olha isso aqui, o que que eu sou? Eu nem lembro de ter matado esse bicho. What? Que da hora. Tá, né? Vamos lá. Ele não faz nada de bom. Você tem madeira aí, pra gente começar a se organizar? Eu só tenho menos vida, só. Eu não. Tá tudo em casa, eu acho. Tudo na outra casa, né? Beleza. Vamos na colocar nossa aqui. Crafting table aqui, a gente não tem uma crafting table. Vou colocar uma crafting aqui. Table ah, aqui. Ah, eu dei 7 aqui, ó. Fornada a gente já tem. Toma, pega aí. Beleza. Pra gente começar a mexer com Tinkers Constructions, mamãe, a gente vai precisar um pouquinho de gravetos. Por que o porco tava me atacando? Ele é louco. Não sei, esses bichos aqui são malucos, mãe. Um ah, e eu esqueci, gente, perdão. Eu esqueci de colocar o modpack na descrição. Então... Eita! Eita o quê? É, amor, cada vez que você bate nele, ele cresce. Ele quem? O zumbi. Ai, ele dropou uma botinha. Aconteceu alguma coisa aqui. Ó. Ó. Ué. É, esse mesmo. É esse zumbi aqui que eu tava tentando matar. Ô, Mori. Ai, caraca. Meu Deus do céu. Momori. Você não se morra, Momori. Momori! Não se morra, pelo amor de Deus. Momori! Tá bom, eu sei, perdoa, mas não se morra. Tá bom. Eu preciso de pedra. Eu pedi uma... Ai, caraca! Ih, dá TP logo, dá TP logo! Que bicho forte, meu. Fica aí. Tô aqui. Fechei a porta, não quero saber de você, não. Quebrar esse treco aqui que nossos itens. O nossos itens era pra ficar aqui, eu sabia? Mesmo sem o Keep Inventory. É, você falou, mas é muito ruim, né? Porque e se a gente não Sim. achar onde a gente vai morrer? Tá, só com uma espada de ferro, né? Você tá gastou bom, o ferro, não vamos pouco ferro fora. Que a gente tinha nisso. Eu tinha dois ferros que eu dropei do bicho, tá bom? E aí eu peguei e fiz uma espada. Uhum. Tá, vamos lá. Então a gente vai precisar de o quê? De uma estante table, de uma craft table. Vai precisar de madeira. Eu te dei. Cadê? Te dei 7 blocos de madeira. Sim, você pôs acabou. Ali pra cozinhar. Ah, verdade. Eu fazendo bosta. Tá. Vou precisar também de uma portal table. Ah, não tem meteoro nesse negócio e... não, né? Não sei. E vou precisar de uma crafting table com uma craft table e um tool station. Pronto. Esses bichos, eles têm problema. Problema. Não sei. Não sai lá pra fora ainda, amor. Tá de noite. Tá bom, vou iluminar aqui. Tá, eu vou precisar, né, cortar essas partes aqui, ó. Pra você. Tô invisível. Agora que você apareceu. Tá, a gente vai precisar tirar todas essas partes aqui. Tô aqui invisível de boa. Cadê a carne de porquinho? Ah, aqui. Me ajuda aqui, né? A gente vai, vai precisar dessa área aqui, ó. Pra quê? Ué, pra colocar nossos novos itens. Oh, a gente tá aqui moscando, né? Por quê? Tem lã aqui no chão, ó. O quê? Pra fazer cama. Mas eu já tinha uma cama. Ah, então só precisa de uma só. Só precisa de uma. Isso, tem madeira aí? Tem sim, que você acabou de dropar. Então tá, faz peguei. Aí outra cama. Faz aí. Faz aí que eu tô fazendo outra coisa agora. Então nós temos isso aqui. Isso aqui. E isso aqui. Perfeito. Preciso de mais madeira? Preciso. Mas eu vou tirar essa madeira daqui. Vou comer esse bolho. Come esse bolho aqui, ó.
Mas eu preciso dessa madeira aqui, ó. Não! O bolho sumiu. Ah, merda. E mori. E merda. Deixa esse bolho. Deixa esse bolho. Beleza. Aqui a gente consegue fazer? Não. Põe essa cama e dorme. Não, também não é essa. Então, essa aqui é a primeira. Essa aqui é a primeira de todas que nós vamos precisar. Então, vamos lá. Lucas, vem dormir! Pera aí, que eu preciso fazer um negócio aqui pra picareta. Mas tá na hora de dormir picareta, agora. Perfeito. Preciso fazer uma. E agora eu já não sei. Eu sei que precisa de um X. O X é da pickaxe, né? Two bait pattern. Stone, Flint, Blue, ok. Cacto Stone. Mas ele não fala pra que material que é. Deixa eu... É, vamos fazer assim mesmo. E agora eu não sei se é esse daqui ou se é esse daqui. Pauzinho. Ah. Vou fazer dos dois. Vou precisar dos dois mesmo? Uma hora? Eu acredito que seja esse aqui mesmo. Beleza. Bom, agora que eu já tenho todos os papeizinhos, eu vou precisar, né, a gente vai precisar de... Vamos ver, os papelzinhos dá pra fazer com... Madeira, pedra... Papel e tesoura. Cacto, obsidian, netherrock, smile, papel, blue smile... Smile? Tem picareta disso? Gosma de slime? Uai, dá pra fazer picareta de gosma de slime, né? Ué. Bacana. Tanto da azul quanto da verde. Ué. Tá, o que você tá fazendo, Nenê? Ah, pegando pedra. E esse zumbi querendo morder seu popô? É porque, sabe o que aconteceu? Olha o que aconteceu, ele tá bugado. Cadê a cama? Eu preciso dormir numa cama. Aqui, na minha cama. Isso, pode dormir de noite, não tá de noite. Por que eu não consigo bater nele? Agora você consegue. Eu tô conseguindo. Pelo menos ele é muito grande. Pronto, matei ele. Amor, eu não tenho mais espada. Ah, tem uns que aqui. Não consigo bater, não. Ué, amor, você deve estar bugada. Bate na cabeça. Aê, pronto, morra. Ai, caraca, o que, que é isso? Meu Deus, tem muito zoom. Amor, eu não tinha spawn ainda. O que é isso aqui? Só dá TP em mim. Mas eu não gosto de ficar dando TP, eu gosto de ficar morrendo. Ah, meu Deus, aí eu dou TP em você e você tá aqui na parte de baixo ainda. Tá. Ixi. Ai, dropou uma espada! Espada, eu preciso de uma espada. Me dê uma espada. Não vou ter, não. Eu que dropei. Nossa, olha quantas vezes eu morri já. Uhul. Beleza. Nem. A gente vai precisar de flint ou de cacto. Que isso? Flint é mais fácil. Flint é mais fácil? É, né? Deixa eu ver aqui. Espada de flint. Uma espada de flint dá quanto de dano? Dá 6 de dano. Interessante, interessante. E uma espada de cacto. A espada de cacto dá 7 de dano. Cacto é mais forte, né? A gente precisa de cacto. De cacto? Isso. Então, já põe seu bichinho que avô aí. Deixa eu colocar aqui. Não. Tá vindo um zumbi aí. Se fosse você, eu corri, hein? Vou colocar meu morceguinho aqui, né? E vou procurar cacto. Vem comigo. Eu preciso de cacto. Tá bom, Lucas. Tá bom. Vou comer essa carne aqui. O Money Flash. Ai, caraca. Ai. Fiquei envenenado. Merda! Eu comi uma carne que me matou aqui, ó. É, eu também. Eu só não morri, mas eu quase morri. Tá, eu vou guardar essas tranqueiras aqui. Vou guardar tudo que a gente precisa. Eu só vou com a espada e com as madeirinhas. Aqui. Beleza. Eu vou levar comida. É um pouquinho de comida, amore. Vou levar isso aqui. Vou levar a picareta. Deixa eu fazer coisa nova, né? Porque eu preciso de fazer um machado novo. Aqui. Picareta. Não, picareta eu já tenho. Preciso de um machado e de uma pá. Ah, e aqui também dá pra fazer aquela craft table que você tanto gosta. Ah, que bom. Aqui olha aqui, amor, tem Cooper. O quê? Será que dá pra quebrar? Cooper? Não sei, talvez dê. Vamos ver. Você vai ver se ele quebra. Ali, ó, escrito, tipo... Não, não, com essa não, para. Já sei como que faz pra ver. Não, amor, para. Ai, como que... Ó, você vai pôr o mouse em cima, tá vendo? Põe o mouse em cima e vai estar aqui, ó. Harvest Table. Tá vendo? Não. Escrito Harvest Table. Aqui, ó, olha aqui. Tira a bunda da minha frente, caramba. Tá vendo? Harvest Table, yes. Isso significa... E se não tiver escrito nada? Se tiver... Não, ele não vai ter... Ele vai estar tipo yes ou no. O meu não tem nada. Ué. Por que não dropou? Tá falando que droparia. Aqui, agora tá falando que no. Não drops. Isso, não drops, mãe. Sim, é, eu tava colocando no lugar errado. Tá, não dropa. Mas a gente precisa de cacto. Ali tem um pouquinho de areia. Vem comigo.
Eu não posso ficar aqui pegando madeira? Pode, tá bom, pode. Ai, não, o bicho! Fica aí. Ah, como é que eu precisaria bicho, salvar o spawn, mas eu não salvo. Meu Deus, que ah. Eita, amor, você pegou fogo. Ah, jura? Nem percebi que eu tomei um raio no meio da orelha. Caramba, esses bichos são muito chatos, cara. Ah, e da próxima vez vai tacar bala de gelo na sua avó. Achei uma estátua. De quem que é essa estátua aí? Não sei, peguei uma estátua, é legal. Vem, porquinho, vem, porquinho. Ó, cabeça de esqueleto, caveira. Esqueleto. Será que a gente precisa de cabeça de... Não sei, depois eu pego. Tá, né, eu preciso de cacto. Cacto, além de deserto, em prainhas tem cactos? Cacto... Não. Não? Não. Tá, pera aí que eu achei uma casinha só aqui. Tem... Vamos ver essa casinha aqui que temos aqui. Olha, uma bruxa! Uma bruxa? É, no meio do Será mar. Que aquela casa é dela? Pode ser, ela tá perdida. Nossa, tem uns peixes muito sinistros aqui. Tá. Oveia! Interessante, interessante. Tem umas torres aqui, a gente podia entrar lá pra pegar item, né? Aham. Deixa eu entrar lá rapidinho. Deixa eu ver. Assim, ó. Vaptis, não tente quebrar as coisas no, com o Morph, que parece que não tá funcionando não, viu? Ó, eita, não consigo quebrar eita, nada foge disso. agora foge. Não consigo quebrar agora isso. Foge, neguinha! Imor, vai spawnar o bicho aí, ó. Eu vou sair voado daqui. Imor. Eu tô voando mesmo. Eu já saí voado. Ai. Deixa eu ver. Cacto. Olha, o boss. Ih, sumiu. Ai, o boss. Foge. Eu vou entrar num negócio desse que o pessoal acha alguma coisa. Vou entrar, roubar o baú e sair correndo. Eu fiz isso já. Trigo. Aí você entra bem no que eu passei, né? Vamos ver. Não tem nada. Nossa, tem bastante, né? Vara de pesca e semente de melancia. Tô roubando os itens. Opa. Eu passei, eu roubei só tipo uma árvore. Ah, esse aqui eu consigo, meu Deus. Uma vara de pesca. Roubei uma vara de pesca. Também roubei uma vara de pesca. Ai. E eu peguei carvão também. E um potinho de suco. Ai. Tá, não vamos tentar outra mais. Vara de pesca. Não consegui nada de muito bom, não. Vamos matar essa roubei aqui, porque ela tem um chapéu legal. Vim roubei vazio. Não, sai. Vou. Como faz pra abrir o mapa, você sabe? Não. E agora, mamãe? Não sei. Aonde que tem um raio de um cacto? Eu tô vendo várias prainhas em busca do cacto, né? Parte 1. Em busca do cacto, parte 1. Olha, uma torre sem... Ah, tem janela, sim. Vou ver se eu consigo roubar... Se eu achar um cacto nesses negócios aqui, eu vou ficar tão feliz. Ai, meu Deus, bom. Eu achei um cogumelo. Maluque Block, achei Maluque Block. Vai quebrar. Quebra. Lã. Ai. Veio um graveto. Não. Ai, ai, precisava tanto de um graveto. Ixi, amor, travou tudo aqui. Tá dando ruim, amor. Olha, eu até o momento não vi... Ah, eu achei um monte de cogumelo aqui, um bioma bem bonito. Eu não achei nenhum cacto, mamãe. Olha, achei um negócio aqui bacana. O que isso aqui será? Tá vendo? Um cacto? Não tô. Tô vendo cacto nenhum. Quantos cactos? Mano, eu achei um negócio aqui. Nossa, achei uma torre dupla! Ó. Que você... Quantos cactos precisa mesmo? Ah, com um a gente consegue plantar, né? Ah, tá. É... Deixa eu virar eu aqui, porque eu achei um negócio aqui. Talvez tenha... Ah, achei baú. Ai, vou morrer. Tem boss aqui. Ai, meu Deus, tá tudo preto. Um ferro. Ai, tô enxergando. Tô enxergando agora. Calma, pior que a gente não consegue nem pegar a merda de um carvão, né? Eu peguei já, 13. Mas como? Não, o baú da... Ah, tá. Da carvão. Torre. Que é isso? Achei um Stephanie. Ah, o Cas... Ah, pera. Eu acho que a gente consegue derreter isso daqui, ó. Deixa eu ver. Conseguimos. E esse Molten Iron vira... Ai, que bicho bonitinho. É o Yeti. Oi. Mano, a gente consegue derreter... Oia. Vou levar trilho. Oi, Yeti. Oi. Você achou um Yeti, meu amor? É a cor de rosa. Tem um monte aqui. Eles não deviam ficar na neve? Mas você não devia olha, achar esse negócio... Olha, achei uma vila, Momori! Um vila o quê? NPC? É. Não é NPC, é dos... Coisinhas. É do Teams Construction. Bom, com isso aqui acho que a gente consegue chapéu. Bastante iron. Ah, nem dá pra ver. Ó, achei cana de açúcar. Bom, tá.
Vamos pular a parte então do coisa. Vamos ver. Tinkers. Tinkers. Com o Tinkers a gente vai precisar do trequinho preto. Pra fazer aqui. Isso daqui. Smelter. Com Smelter a gente precisa de Cront. E Cront a gente vai precisar de areia, cascalho e argila. Procura areia, cascalho e argila. Argila. Como que é que eu tô falando? Argília. Argília? Eu não sei como que fala. Argila. Argila, isso. Oh, esses peixinhos aqui. Sai! Tá me batendo? Eu achei uma dungeon aqui diferente. Opa, opa, sai, bicho. Ah, eu não vou descer pra pegar argila, não. Outro staff. Ah. Coisas estranhas. Vou descer ali, ó. Acho que algumas coisas desse mod que tem vida, né? Quantas argila precisa? Muita. Ai, meu Deus, tá mudando a água. Será que se a gente matar um peixe, a gente não morre afogado? Como assim? Tipo... Ai, voltou. Ai, ai, ai. Você tá vendo aqui no mar? Tô. Ó, tem uns peixes. Tem. Ah, sim, porque eles respiram debaixo da água. Por que nem tem a de aranha? Eita! Eita! O que foi? Não sei, eu vou morrer. Morri. Ah, droga. Ó, oh, peguei 24 argila, amor. 24? Tá, argila é mais difícil. Agora a gente só precisa de cascarácolis. Cascarácolis? Não, olha esses peixes aqui. Que item que é esse, cascarácolis? Tá, eu acho que eu matei o peixe. Não tô tendinho. Ou não. Meu Deus, isso aqui não é peixe não, isso aqui é piranha. Ô, oh, piranha. Piranha. São tudo pe... Ih, amor. Ih, amor. Vou morrer. Vai. Eu acho que tá na hora de... Ué. De o quê? Não entendi agora, eu morri. Tá na hora de finalizar o vídeo, né? Aqui, achei argila, achei argila. Já tem 21 argila, já. Tá bom. Bom, pessoal, a gente então se vê no vídeo que vem. Com mais um. De onde vem. Tchau.